Estamos de volta com o programa Mais Saúde. Eu estou falando hoje, conversando hoje, com a acupunturista Guta. Estamos falando sobre a dieta chinesa. Você pode ligar para cá para fazer a sua pergunta sobre esse assunto. E, Guta, já tem uma pergunta aqui para você. Deixa eu ver de quem é. É da Rosana Franco, do Jardim México. Ela quer saber se o fator genético também pode influenciar na gordura, né, na obesidade. Olha, Márcia, eu entendo as pesquisas que a genética influencia, mas eu particularmente não acredito na genética, porque senão a gente vai passar a nossa responsabilidade, a nossa saúde, a gente ficando em cima do meu pai, da minha mãe, da minha tia, do meu tio. Mas peraí, hoje eu tenho informações, eu tenho aquisições de técnicas e opções para mim buscar sair desse quadro, transformar o meu corpo, o meu organismo. Então eu acredito que se a pessoa quer, ela pode fazer isso acontecer. Porque se a gente se justificar pela genética, você não vai sair do lugar. A força de vontade manda muito. A disciplina mental, o desejo de mudança e buscando as técnicas que ajudam, qualquer um é capaz de se transformar. Ok. Temos uma pergunta que chegou aqui pra gente, é da Patrícia Rosa, do bairro Filomena do Pardo. Ela diz o seguinte: quando a pessoa passa aí dos 50 anos, ela ainda tem chance de reverter uma gordura abdominal? Com certeza, ela tem como reverter a gordura abdominal através de alimentação, através de meditação, fitoterápicos para ansiedade, principalmente a parte emocional, né? Porque a gordura abdominal ela tem muito a ver com a parte emocional, de eu engolir sapo, passar raiva, não conseguir colocar essas emoções para fora. Se ela entrar numa associação de alimentação com dieta e exercício também, ela consegue reverter. A medicina tradicional chinesa faz um tratamento global no paciente, saúde física, principalmente emocional. Explica pra gente então, Guta, como funciona a dieta chinesa, essa terapia alimentar? A dietoterapia chinesa, normalmente, ela está associada a um diagnóstico energético de acupuntura, né? A acupuntura, quando alguém procura nós para fazer acupuntura, a gente faz um diagnóstico energético, isso classificando se a pessoa está num quadro de excesso de energia, de deficiência de energia, de estagnação de energia. Então, a gente tem vários padrões energéticos. Classificando esse padrão energético, a gente escolhe ou orienta a pessoa quais são os alimentos que vão ajudá-la nesse momento ou que ela deveria evitar, que possa prejudicar. Um exemplo, se a pessoa está com um quadro de excesso de yang, que a gente fala, que é um quadro de tudo em excesso, enjoo, mal-estar, má digestão, metabolismo lento, quanto mais alimentos yang ela comer, ela não vai conseguir sair desse quadro. E muitas vezes os alimentos yang que o pessoal fala lá fora que emagrece, nesse momento não vai ajudar ela. Uhum. Explica pra gente. Muito específico, né? É dentro de uma fisiologia energética. Né? Para que as pessoas que estão nos assistindo possam entender, o que seriam os alimentos yin e yang? Alimentos yang, hoje na medicina chinesa, a gente fala do café, do chocolate, do álcool, das pimentas em excesso, dos alimentos condimentados, dos picantes em excesso. Agora, os alimentos yin são os alimentos de natureza mais fria, que seriam as frutas cítricas, os chás, os caldos, os legumes, né? Os legumes da terra, mandioca, inhame, batata, beterraba, que você vê que na medicina ocidental eles falam que são calóricos, né? A batata, o inhame, mas eles, na medicina chinesa, se você souber comê-los, não é eles que vão te engordar, são outras coisas que vão engordar. E os alimentos, eles têm o poder de equilibrar e desequilibrar as nossas energias, nossas emoções, Guta? Com certeza, Márcia. Nós estamos acostumados a ver as pessoas, um exemplo típico, né? Chegando 6 horas, 7 horas da noite no trabalho, estou cansada, estou estressada, abre a geladeira, qual a primeira coisa que elas vão pegar? Uma lata de cerveja para relaxar. Então elas vão dar aquela sedada do álcool, que o álcool tem esse efeito de relaxamento, mas no outro dia, o álcool ela já está nervosa, o álcool é um alimento yang. Ela vai acordar mais irritada do que relaxada. E o problema que ela achou que era só aquilo, ela vai ver aquilo muito maior do que ele é. Então tem alimentos que são yang que agitam até a nossa mente. Você consegue dar, pode nos dar outros exemplos de alimentos? Que daí as pessoas conseguem se identificar mais também. O álcool, né, o chocolate em excesso, as mulheres, né, quando estão na TPM ou estão irritadas ou depressivas, angustiadas, elas se entopem de chocolate. Então, o chocolate também é um alimento que gera um prazer muito bom de liberação de endorfina, serotonina, bem-estar, sensação de alívio, tranquilidade. Só que depois elas ficam mais irritadas, porque elas vão colocar calça, está inchada, né? Ou está vendo que a celulite está aumentando, porque está exagerando no chocolate. Então, esses dois exemplos eu cito muito porque é o que eu estou vendo mais dentro, né, da prática clínica ou nas pessoas falando. O
chocolate, álcool e o café. O café, né, as pessoas têm muito hábito, deixa a garrafa, toma um cafezinho, deixa a garrafa, tá todo mundo no escritório estressado, meu patrão tá estressado, a secretária tá angustiada e todo mundo tomando café. Podia alguém pegar um chá calmante, né, colocar naquela garrafa e ter o hábito de tomar o chá e começar a revezar e diminuir esse café, ou até mesmo a água, que é o melhor remédio que a gente tem, e a gente vê as pessoas tomando muita pouca água. Sim. Então, eu já vi empresa chinesa que tinha água morna, chá, e funcionários brasileiros que foram trabalhar lá e estranharam aquele hábito, né? Cadê o café? Não tem. Então, eles incorporam realmente isso nas multinacionais chinesas, tem água morna. Aí, mas por que da água morna? Isso é uma dica que eu dou para as pessoas. A água morna, elas ajudam a acelerar o nosso metabolismo. Olha só. Pode tomar em jejum de manhã. Muito bem. Tem mais uma pergunta que chegou aqui pra gente, é da Kelly Muniz, do bairro Pedro Costa. Ela quer saber quais são as principais vantagens da dieta chinesa. As principais vantagens é que, você não está tendo só uma dieta de nível calórico. Por exemplo, alimentos que vão só te emagrecer. Emagrecer vai ser consequência. São alimentos que vão te dar bem-estar psíquico, equilíbrio no comportamento, equilíbrio na pele, na unha, no cabelo e ativar todas as energias de todos os órgãos. O qi, a formação de xue, que é sangue, para uma boa distribuição fisiológica. Então, emagrecer é consequência. Ok. Bem, você que está aí nos assistindo, pode ligar para cá e fazer a sua pergunta sobre a terapia alimentar chinesa. Nosso telefone 4524-4368. Liga para cá também, deixa seu nome e telefone para concorrer aos prêmios do Mais Saúde. Não sai daí não, que a gente volta já.